Entrega de kits! Aí! Bom dia! Pode filmar aqui? Olha o barato aqui! Não é pra pisar nele! Kit retirado! Ó, ó! Já mostra o que tem lá dentro! Vamos à Expo! Uau! O stand mais zoeiro da feira. Aê, Pavão! Beleza? Beleza, cara? Fala, velho. Tudo bom? Tudo bom? Vocês vão, hoje, excepcionalmente, vocês vão pro YouTube. Oh, já vai chegar é hoje? É um negócio que tem na internet, assim. Aê, vai aparece já. As imagens das pessoas. Você vai assistir o vídeo já hoje? Não. Tomás! Tudo bom? Tudo bem? Senta sempre, Pedro. É assim, ó. Assim, ó. Eu até vou ler uma revista aqui correndo. Essas eu tenho já, sou assinante. Olha galera, Contra Relógio, melhor revista do Brasil na minha opinião. Vou mostrar o que vem no kit aqui, sacolinha. Acompanhe, número. Camiseta, já mostra a camiseta em detalhes. Papel contra os pipocas. Pipocas, vocês já eram. O que é isso? Gel, sem pipoca. Aqui o gel. Carbup. Protetor solar, cenoura e bronze. Vai precisar, hein? Capotino, três corações. Mais um carbup. E aquela cânfora pra depois da prova. Peraí que eu vou pegar camiseta. Camiseta maratona, certo? Patrocinadores, azul, tecido super leve. Essa é boa pra correr, só que não pode judiar muito que ela vai rasgar, né? Não dá pra andar com mochila com essa camiseta, mas as camisetas de maratona são especiais, certo? Tudo está no seu lugar. Graças a Deus, se o Santos não ganhou. 9 de abril de 2017, Maratona de São Paulo. Estamos aqui no ponto de encontro. Tem uma escultura meio estranha aqui, uma obra de arte. Sei lá o que é isso, mas tudo bem, tá valendo. Aqui ônibus guarda-volumes, tudo organizado, bonitinho. Ali o obelisco, largada. Agora são 6h31 da manhã. Vamos esperar a galera chegar, vamos ver se o pessoal me encontra aqui. Que eu marquei mais ou menos aqui, assim, né? Mas é que ali tá o guarda-volume. Daqui a pouco eu vou pra lá também. Vamos passear um pouquinho. Aqui, galera, chega junto, galera. Leonardo, Rogério. Isso aí. Leonardo vai estrear na São Paulo City e o Rogério tá estreando hoje. Estreando hoje. Sem medo, hein, galera. Isso aí. Firme e forte. Vamos lá. Valeu. Valeu, galera. Ó, Luiz, ponta firme, estreando nos 24 também. Bora lá, desafio. Firme aí. Força, hein, Luiz. Valeu. Homenagem pro papai aí. O pai aqui. Coração. Torcendo pela gente. Valeu. Valeu, um abraço. Olha a fila do banheiro! Olha o controle de entrada nas baias, tá super rigoroso, mas também tá tumultuado aqui, ó. Olha, é isso que acontece, né? O pessoal fica impaciente. Olha o controle de baia. Passado, né? Pra quem quer fazer direito, vai fazer o quê? Ó, abre aqui, abre ali. Vai perder a largada? Dá até pra entender, né, pessoal? Na rodagem, na disposição, vamos lá! Vamos lá! Força! Vamos lá, galera, vamos largar. Nós temos mais 4 minutos de largar. 4 minutos de largar. 7 minutos e meio pra largar. Vamos lá, pessoal. Vamos lá! 4 minutos é o tempo, vamos lá, vamos lá. Passando ao lado do Monumento às Bandeiras. O famoso empurra, apesar que só tem um carro empurrando, o resto tá puxando. Temperatura de começo de prova, 22 graus. Tomara que continue assim, hein? Nublado, tá beleza.
saindo no túnel, primeiro de muitos. Galera dos 8K fazendo o retorno aí. Ah, conheço esses caras aí. Ô, Fábio, bora. Firme? Tá cheio, hein? Tá calor, mas tá bom. Mas tá ótimo. Umidade tá alta, né? Tá bem alta. Uma temperatura... O túnel ali foi... É. O túnel foi complicado. Nossa, eu suei um litro ali. Boa prova. Vamos lá, força. Vamos, vamos. Passando aqui ao lado do Povo Park. Parque do Povo. Vai, Brasil! Foi Caldeia! Vitoreja! Mó perigo escorregar aqui. Peguei o meu já. Olha os barefoot aí. Show, hein? Vai pra quanto? 42. Show, parabéns. Campeão. Calejado aí, né? Boa. Força do Ibrahim. Tá difícil, viu? Aí, ó, quem tá aqui? Ponta Salve! Firme. Pessoal de Várzea Paulista, Jundiaí, Eduardo, beleza? Correr é viver! Valeu, vamos já... 42! É, vamos lá! Concentração total aqui! Valeu! Bora! Tá difícil, hein? Aí é da USP aqui. Muitos pensamentos já pra desistir, muitos pensamentos pra continuar, tá difícil. Decisão difícil aqui. O clima tá mais ou menos, não tá o pior cenário, tá, não tá o melhor cenário também. Tá aí o que mais me desmotiva a continuar. A Avenida Politécnica. Acho que até daria pra ir bem devagarinho, mas não tô afim, velho. Acho que a... Acho que se não tivesse essa chegada aí, talvez eu continuasse, não sei. Minha cabeça tá fraca. Perna tá mais ou menos, cabeça tá fraca. 24. Olha o momento da derrota. Guerreiros do esporte. Dai, moleque, vibra muito mesmo. É isso aí, parabéns. É isso, cara, vambora! É difícil, viu? Difícil, decisão difícil. Vou tentar fazer uma análise rápida aí, vai. Tinha motivos pra ir até o fim. Eu acho que dava pra ir até o fim devagar, andando, sei lá. Acho que dava pra ir até o fim, mas eu ia sofrer. Eu já não tava afim de sofrer, não tava afim, meu. É, foi uma fraqueza minha, não... Não curto isso de calor. Acho que já passou da fase que eu fazia pra ir até o fim, só completar. Hoje eu queria ter feito uma prova bem feita e não tava afim de só acabar. Assim, foi erro meu, preciso aprender alguma coisa com isso. É duro, vai. Enfim, resumindo. Eu não tava afim de sofrer, eu ia sofrer. E
Eu ia ter acabado só pra dizer que acabei. E eu não queria acabar desse jeito. Eu queria acabar bem feito. E falhei, perdi. Derrota aí. E aprender com isso, certo? Só tem uma coisa pra dizer da Maratona de São Paulo. Eu odeio essa prova. E é por isso que eu faço. Pra vencer. Tá. Valeu. Bom, pra vocês que fizeram qualquer distância, 4, 8, 24, 42, todas as distâncias, parabéns. É prova boa essa prova. Eu odeio, mas é um desafio, a gente tem que se preparar, tem que ir até o fim, tem que vencer. Hoje foi um dia de derrota, acho que é o primeiro vídeo que eu posto que eu tenho que abortar. Essa prova é osso, né? Mas sem desculpa, sem mimimi, vamos seguir em frente, aprender e bola pra frente, olhar pra frente, aprender, melhorar e segue a vida. É uma mancha aí, mas faz parte, infelizmente faz parte. Bom pessoal, só o último comentário, eu não lembro exatamente que palavras que eu usei, mas não tem problema nenhum fazer uma maratona só pra terminar e ir até o fim sofrendo. Já fiz isso e talvez faça de novo, não sei. Então se eu falei alguma besteira, vocês me perdoem, não quis ofender ninguém. É, calor da emoção aí, talvez não tenha medido direito as palavras, beleza? Valeu!